gosto de chegar essa paleta, tem um bom ataque piano, né? Você já tem uma boa ligadura, você já tem uma boa flexibilidade e a afinação também, para que ela não fique muito alta e também nem muito baixa, né? Tem que estar no padrão certo. Geralmente, quando você não raspa ideal, ela costuma ficar muito alta e inflexível, né? Então aí você tem que tirar mais ainda. É, mas essa aqui está ideal. Realmente só tocar na paleta, né? Ficar tocando bastante nela, né? Que depois ela vai inchar. Então você tem que dar um tempo assim de ela se moldando, se ajustando, né? Então não queira raspar, não queira ter tudo já a paleta pronta totalmente logo no primeiro dia, né? Lógico, eu deixei ela aqui o mais pronto possível, né? Mas eu não vou começar a exagerar demais agora, se ela começar a mudar muito, né? Por enquanto eu vou só tocando. Ela vai criar mais resistência e geralmente a gente tem que raspar de novo. Lógico, às vezes acontece a gente ter sorte e a paleta já está melhor ainda no outro dia e já está pronta e não tem mais o que fazer. Aí tem muito a ver com a cana ter sido boa também, a montagem ter sido muito bem feita, se ter raspado bem regular, né? Então tem tudo isso. Também gosto de ver se o grave dela é bom, né? Eu tô achando aqui, ouvindo, eu tenho percepção de que o grave tá um pouco estridente, né? Não tá tão redondo o som como eu queria, como no outro registro que eu acho bom já. Agora o grave, pra mim tá um pouco espalhado. Mas tá bom, ele tá saindo bem. E também vê se ela tem agudo, né? Né? O agudo tá saindo bem já. Conforme você vai tocando, ela vai se ajustando ainda, né? Vai melhorando o som, vai melhorando o agudo, melhorando o controle do grave, de tudo. Então, por enquanto é só tocar, certo? Né, agora o que sempre ajuda a escurecer um pouco mais o som, né? Se não tá contente, é você empurrar de novo pro meio, lembra? Faz um pouco disso, massageia a paleta. Ó, a paleta tá solta ainda, tá bom?